Você fez o que hoje? Conta aqui pra todo mundo. Tá todo mundo querendo saber o que, que você aprontou nessa casa hoje. É. Ó, comeu pinhão. O que mais você fez hoje? Conta aqui pro pessoal. Eles querem saber o que, que você fez. Eu também. Como é que foi seu dia hoje? Eu tava trabalhando. É, eu tava trabalhando. Eu tava trabalhando. Não? Não, mas não é pra você dar. Não é pra você dar risada. Nós estamos perguntando aqui o que, que você fez durante o dia. Se você passeou, se você só comeu pinhão, que só tá as casquinhas aí. O que, que você fez? Hein, cara? É sério, velho. Conta pra nós. Conta aqui pro pessoal. É, porque eu cheguei e você não tava em casa. A hora que eu cheguei... Não, a hora que eu cheguei você não tava. Você tava batendo asa lá fora. Você tava. É o cudo mesmo. Tava batendo asa lá fora. Você tava fazendo... Você tava fazendo o quê? Você tava lá com a Cacau e com a Lulu? Você tava lá com os cachorros, né? Eu já não falei pra você que você não é cachorro? Você fica andando junto com os cachorros? Você tem que andar com papagaio, cara. Eu tô conta de você... Não, homem. Tô dando conta de você, não. Tô não, cara.